Boa tarde. Está no ar mais uma edição do NIT Notícias, transmitida em HD. Até o próximo dia 13, crianças, idosos, índios e profissionais da saúde podem tomar a vacina contra a gripe. Se você ainda tem dúvidas, pode tirar agora com a nossa reportagem. A campanha nacional de imunização contra a influenza já está a todo vapor desde o dia 25 de abril. A vacina distribuída este ano protege contra os três principais tipos de vírus que circulam no hemisfério sul, entre eles o da influenza A, H1N1. O alvo do Ministério da Saúde é imunizar cerca de 23,8 milhões de pessoas em todo o Brasil. Em Sergipe, a meta é vacinar mais de 300 mil pessoas. Esta é a 13ª edição da campanha de vacinação contra a gripe, promovida pelo Ministério da Saúde desde 1999, imunizando desde idosos, gestantes, crianças menores de 2 anos até profissionais de saúde e população indígena. De acordo com o Ministério da Saúde, a vacina não produz riscos, porém salienta que pessoas que têm deficiência na produção de anticorpos devem primeiro procurar o seu médico. Nós vamos vacinar até o dia 13 de maio. E alguma documentação que é necessário trazer para ser vacinado? Olha, é interessante que quem já tem a sua carteirinha de vacina, traga a carteirinha. Mas quem não tiver, a gente disponibiliza a carteira na hora. Agora, assim, a gente pede às mães das crianças, essa sim, das crianças menores de 2 anos, que traga consigo a sua carteirinha. E o Dr. Fantasy vai aportar em Salvador. O Dr. Fantasy começou em 1998 com o objetivo de reunir amigos. Ao longo das 12 edições já realizadas, o interesse do público aumentou e hoje a festa, que já é considerada a maior festa fantasia do país, atrai gente de todo o Brasil. Esse ano, o Dr. Fantasy chega à capital baiana. É sobre essa história de sucesso que iremos conversar com Gustavo Paixão, coordenador do evento. Boa tarde, Gustavo. Boa tarde. Tudo bem? Tudo jóia. De onde foi que surgiu essa ideia? Quem idealizou e como nasceu o Dr. Fantasy? Então, como você mesmo já disse, o Dr. Fantasy surgiu em 98, quando eu era estudante de odontologia aqui da UNIT. E no ano de 97 eu tinha morado fora, em São Paulo, e percebi que tinham várias festas do gênero, Campinas, Piracicaba, Indaiatuba e por aí vai. E geralmente eram ligadas ao nome de cursos. E aí eu estava no primeiro ano de odontologia e por que não o nome é o Dr. Fantasy, né? E aí surgiu como uma brincadeira, na verdade foi numa casa, que era a casa dos meus pais, na casa de praia. E o objetivo era só reunir amigos e tal, e não tinha uma finalidade muito comercial naquela época ainda. E a gente distribuiu 10 convites para cada formando vender. E a festa foi um sucesso, foram 500 pessoas, que era o limite também da casa, já estava saindo pelo ladrão. E foi um sucesso absoluto, e aí as pessoas pediram no próximo ano, e aí vai ter o Dr. Fantasy de novo? Vai, não vai? E a gente disse, pô, então vamos fazer de novo. E aí a coisa foi crescendo e tomando um rumo diferente do que a gente imaginou, porque até porque no começo era uma brincadeira. E hoje estamos aí, 14 anos já de Dr. Fantasy, partindo para outro estado. Todo esse sucesso de público quer dizer que a festa tem sim uma estrutura muito bem produzida, né? Então, o que é que quem vai ao Dr. Fantasy aqui em Aracaju pode contar em termos de estrutura de palco, camarotes? Em Aracaju? Sim. Aracaju já tem uns 5 anos que a gente trabalha no modelo tipo festival, onde a gente tem um palco principal que a gente faz com 3 ou 4 bandas entre locais e bandas de fora do estado. Tem o palco alternativo que a gente faz uma mistura de ritmos. Tenda eletrônica e camarote, então a gente divide o evento em 4 ambientes. Salvador vai seguir o mesmo formato, 2 palcos, uma tenda eletrônica e um camarote, só que lá a festa, por enquanto, vai ter uma proporção um pouco menor. A gente está chegando em outro estado e não adianta chegar assim com os dois pés, né? A gente vai chegar com o pé no chão e festa lá é para umas 4 a 5 mil pessoas, até porque o local não comporta mais do que isso. Mas seguindo os mesmos padrões e o mesmo modelo, o mesmo formato daqui. E quem tiver interesse em saber mais informações sobre a festa, pode procurar na internet através de site, rede pode, social? Pode sim, odontofantasy.com.br, segue odontofantasy no Twitter, @odontofantasy, Facebook, dia inteiro com posts lá interessantes falando sobre a festa, vídeos, curiosidades, mapa de como chegar até o Alto do Andu, lá em Salvador. Essa edição do NIT Notícias termina agora. A gente volta amanhã. Uma boa tarde.